Super, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu tô aqui para ensinar para vocês como fazer uma lareira aqui no Craftman. Então chega de enrolação e bora pro vídeo. Bom pessoal, vocês vão precisar de tijolos, rocha do Nether, acho que é assim que se fala, barras de ferro, invocar blaze, isqueiro e escada de tijolos. Olha, gente, lembrando que isso daqui não é de profissional não, tá bom, gente? Então, vamos lá. Olha, eu ainda não sei fazer direito, tá? Então, ignore ali que eu quebrei ali, mas vocês vão quebrar assim. E um aqui. Coloquem a rocha do Nether aqui. E o isqueiro aqui. Quebrem um assim. Aí vocês coloquem tijolos desse jeito. E dois aqui. Agora peguem as escadas de tijolos. E coloquem desse jeito. Peguem as barras de ferro. E coloquem assim. Agora, vocês vão vir aqui do outro lado da parede. E tampar aqui onde tá o fogo, né? Gente, eu não sei se dá pra fazer isso aqui dentro de uma casa, tá? Mas acho que dá, se improvisar dá. Aí vem aqui assim, né, na parede assim. E furem assim, dois. E coloquem um blaze aqui. E tá pronto, gente. Olhem só. Aí fica saindo ali a fumacinha. E fica desse jeito, mas como eu disse, não é de profissional, é improvisada mesmo. Então, super, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva aqui no meu canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Um super beijo, tchau, até o próximo vídeo, tchau, tchau!